Rapaziada, pegando esse setazinho aqui agora. Desmontar aqui, toda essa fiação aqui. Fazer tudo legalzinho aqui agora. Vamos embora, vou mostrar isso pra vocês. Rapaziada, já comecei aqui fazendo uma marcação aqui. Agora vamos cortar a tábua, fazer toda a furação e mostrar isso pra vocês depois. Painelzinho já perfurado, viu? Já embaçado. Amanhã dá outra tinta dele. Painelzinho aqui já parafusado, os potências tudo no local. Só dá pra ter levar na fiação. Passada a fiação já, viu, galera? Só os cabos RCA. Bora. Terminado de montar aqui. Show de bola. Aí, Sandrinho, tamo junto, na produção. Aí, Deus me segue. Bora, vai lá. Tô gravando só alturão do estúdio do Roberto Pega. Pra tocar no paredão em todas as festas na capela. Ela gosta de tocar essa, ela joga tcheca, rebola gostoso. Eu vou mandar outro reparo também, ver se tá pronto já aqui já. Bora, galera, mais um somzinho aqui finalizado, viu? O patrão tá aqui, ó. Show de bola. O homem é testado, hein? Se quiser montar um som, pode falar com o aí que o homem é testado. Aí, galera.